Thank you.
o que juristas e jornalistas falaram a respeito. É falsa a ideia de que Lula se tornou um político inocente. Não foi inocentado. O processo vai ser recomeçado em outra jurisdição. Lula está mentindo. Ele não foi inocentado. Quem sou em essa história? Lindão, moça, bizu. Cooperado Unicred. A hora de organizar as férias de final de ano é agora. Com o pré-aprovado Unicred, você realiza a viagem dos seus sonhos e ainda leva toda a família para se divertir. Tudo isso com as melhores taxas. Visite a agência Unicred, fale com o seu gerente e aproveite. Rua Major Ourix, 1270, Centro de Cachoeira do Sul. A viagem dos seus sonhos começa hoje. Porque agora, momento da Copa. Histórias e curiosidades dos mundiais. O clima de euforia dominou a Argentina em 1978, com extrema confiança de que finalmente seriam campeões mundiais. A campanha da Argentina começou com uma vitória de 2 a 1 sobre a Hungria. O jogo seguinte contra a França venceria novamente por 2 a 1, com um pênalti escandaloso no qual o jogador argentino sofreu falta alguns metros fora da área e foi se arrastando até dentro dela. No último jogo, a Argentina precisaria de vitória de 4 gols de diferença contra o Peru para se classificar. Em um jogo escandaloso, a Argentina venceu por 6 a 0. Pela evidente apatia do Peru, levantaram-se fortes suspeitas de suborno. Outro fato curioso é que o goleiro do Peru, Ramon Quiroga, era, na verdade, argentino naturalizado peruano. Na final contra a Holanda, a Argentina venceu por 3 a 1 na prorrogação, depois de empate de 1 a 1 no tempo normal, em uma partida no qual o jogo violento argentino foi permitido pelo árbitro. Faltam 43 dias para o início da Copa do Mundo 2022. Você ouviu na GVC-FM, Momento da Copa. De volta a qualquer momento na programação. Patrocinadores: Serraria Chalice, Lorena Cervejaria, Decred, Assessoria Financeira, Farmácias Ultramed Popular, Eletrônica Master, Práticos Suplementos, Avenida Veículos, Chemob, Perfil Mídia Visual, Pet Shop Miau e Ohana Cell. Negociar o primeiro pagamento somente para janeiro é só aqui, nas lojas Beloide. Venha agora mesmo para o maior fecha-mês que preparamos para você. Procure a Beloide mais próxima e negocie o primeiro pagamento das suas compras somente para o dia 5 de janeiro de 2023. Venha agora mesmo para o maior fecha-mês que preparamos para você. Não vai perder, né? Corre para as lojas Beloide. Estou fazendo as contas aqui, esse mês não dá. Tô no vermelho. Aninha, para sair do sufoco, tem que participar da promoção da GVC-FM. Agora tá valendo um salário. Um dinheiro? Isso aí, e todo mês tem sorteio. Oh, a minha tá valendo rádio aí, que a gente tá falando onde comprar para concorrer. Farmácias Ultramed Popular, Loja Vice Fatal, Legítima Super 10, Potência Modo, Bolsonaro é corrupto. Sua família comprou 50.
Thank you.
2022. Cooperado Unicred. A hora de comprar o carro dos seus sonhos é agora. Com crédito pré-aprovado Unicred, você realiza o seu sonho.